Olá, seja bem-vindo ao Manual do Macho Alfa. Eu sou Leonardo Lima e no vídeo de hoje eu vou dar 3 dicas super simples para você acabar de vez com o chulé dos seus calçados. Bora! Sério, não tem nada mais desagradável do que você se ver numa situação onde você precisa tirar o seu sapato, a sua sandália, o seu chinelo, mas você tem um chulé absurdo. Imagina só, você vai chegar na casa daquele seu amigo, da sua amiga e percebe que você precisa tirar seu calçado para entrar na casa. Ou você vai naquele restaurante japonês que tem por hábito tirar os seus calçados para você poder sentar, né? Ou até mesmo você está em casa, recebe alguém, de repente a coisa esquenta e tal, você precisa tirar a roupa, tirar o sapato, opa, chulé à vista. Quebra o clima, né? Então, muito desagradável isso. Para resolver esse problema, eu já vou ensinar 3 dicas super simples para você acabar de vez com o chulé dos seus calçados. Dica número 1. Você vai usar um saquinho de chá como esses aqui, encontrado em supermercados facilmente. O que vai fazer é tirar ele da embalagenzinha e colocar ele no seu sapato, sandália, deixar por 24 horas. No dia seguinte, você vai perceber uma melhora significativa no seu chulé. Dica número 2. Sal de cozinha. Exatamente. Pegar uma colher bem generosa de sal, colocar dentro do seu sapato, espalhar bem. Vai deixar agir durante 24 horas também. O sal ele vai criar um ambiente inóspito para a proliferação de bactérias e fungos. E ele vai tratar também a umidade. No dia seguinte você vai perceber que está bem melhor o cheiro. E dica número 3, amido de milho ou maizena. Da mesma maneira, vai pegar uma colher bem generosa de amido de milho, vai colocar no seu sapato. Espalhe bem e deixe agir também por 24 horas. Assim como o sal, o amido vai trabalhar também no controle da umidade do seu sapato e vai melhorar bastante o seu odor. Então é isso. Se gostou, dá um likezinho no vídeo, aproveita para se inscrever no canal e dar aquela força para o seu amigo. Se tiver alguma dúvida, sugestão, crítica, dicas, fique à vontade para deixar nos comentários. Beleza? É isso aí, obrigado e até o próximo vídeo.